Olá pessoas, Rockstar divulgou as primeiras e pequenas informações sobre a próxima DLC. Resumindo o que foi dito, ela chega dia 13 de junho de 2023, ainda para todas as plataformas, mas como de costume com coisas exclusivas em nova geração, PlayStation 5 e Xbox Series. Ela diz que teremos muita ação no céu, mar e solo. Novos veículos como de costume. Jato. Helicóptero. Armas. E algumas melhorias de gameplay. Ao ligar para Moss Mutual Seguros, você poderá resgatar todos os veículos destruídos de uma vez só. Uma opção de controle alternativo para correr mais rápido. Segurar para correr mais rápido. Será adicionado ao menu configurações. Tags personalizáveis de descrição para garagens a fim de facilitar a localização dos seus veículos preferidos. O Mario Dora e o Classic Broadway vão ser elegíveis para trabalho de táxi ao usar estampas do Anton Cabco. Atualizações do criador para incorporar mais objetos e opções de clima, incluindo neve. Bom, é isso até o momento. Logo teremos mais informações e trailer.